Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Dr. Arthur Ferreira que fala no nosso canal Dica do Veterinário e hoje eu vou falar sobre doença do carrapato de forma bem direta e rápida, vai ser um vídeo bem enxuto porque eu já tenho outros vídeos aqui no canal falando sobre esse tema, então assiste a playlist completa se você quiser saber informações mais profundas ou entre em contato comigo pelo Instagram que aí eu te dou um contato mais próximo, beleza? Vamos lá! Seguinte, doença do carrapato. A doença do carrapato é um protozoário, é uma bactéria que está presente na saliva do carrapato não quer dizer que todos os carrapatos têm essa bactéria. Não quer dizer que todos os, os, ah, os, os carrapatos vão causar a doença do carrapato. Mas, claro, que quanto maior o número de carrapatos seu cão tenha, maiores as chances dele ter a doença do carrapato. E aí as pessoas se enganam, porque as pessoas acham que só pega a doença do carrapato os cachorros que estão com carrapatos. E não é verdade. Todos os cães podem pegar a doença do carrapato se eles tiverem contato com um único carrapato no intervalo de até dois anos atrás. O tratamento da doença do carrapato, ele é feito utilizando antibióticos durante longos períodos, dependendo do critério de cada veterinário. Alguns utilizam a doxiciclina, alguns utilizam tetraciclinas, utilizam enrofluxacina, cada veterinário tem o seu protocolo. Com períodos de tratamento que envolvem de 10 até 30 dias de tratamento em média. Como é que eu sei que o meu cachorro está com doença do carrapato ou não? Primeiro, o cachorro começa a ficar mais apático, prostrado, abatido, não come tanto. Olha as mucosas dele aqui, ó. Tá muito pálido, tá muito. Aqui, ó. Olha a mucosa, o lábio do seu cachorro. Olha a mucosa, é piniana, mucosa é vaginal. Olha a mucosa dos olhos, da boca do seu cão. Tá muito pálida, tá muito branca. É sinal que ele já está com anemia. E isso é um sinal de que a doença já está avançada. Não é somente doença do carrapato que causa anemia. Mas uma das. Cara, Brasilzão, calor intenso, áreas que tem. Tem muita. tem pasto, tem outros animais de produção, são grandes as chances de ser doença do carrapato. Cara, quase todos os casos de anemia que eu atendia na clínica, tipo 60 para cima, 60% para cima, a maior parte era doença do carrapato. Porque é uma doença muito fácil de contaminar o seu cão. Se o seu cão teve um carrapato até dois anos atrás, ele pode estar contaminado. O que você tem que fazer para você tirar a dúvida? Viu que o cachorro está meio prostrado, abatido, não quer comer dinheiro direito, quadros de vômito ou diarreia, procura o seu veterinário para fazer um exame de sangue, vai fazer um hemograma. Com o hemograma ele vai ter ideia se é doença do carrapato ou não. Não quer dizer que vai diagnosticar. O que, que o veterinário vai analisar nesse hemograma? Ele vai ver o número de plaquetas. Se esse número de plaquetas está para baixo, para baixo de 200 mil, para baixo de 180 mil, se está muito baixo, é sinal que pode ser doença do carrapato, porque está tendo a, a, pode pode estar tá, é, seu Vamos lá, vou tenho que explicar isso aí num vídeo mais completo, né? Aí tem um vídeo onde eu explico em mais detalhes isso aí. Ele vai olhar o número de plaquetas. Está muito baixo, pode ser doença do carrapato. Ele vai olhar hematócrito, que é o número de células sanguíneas que tem no seu cão, que vão dizer se ele está com anemia mesmo ou não. Então, baixou hematócrito, baixou plaquetas, é um grande indício de ser doença do carrapato. É certeza? Não, não é certeza. Para ter certeza, você vai pagar mais caro, porque você precisaria fazer um PCR. E. Existem duas doenças que podem causar os problemas parecidos, que seria a erlíquia e a babésia. Erliquiose e babesiose, as duas podem causar a doença do carrapato. E aí, talvez o seu veterinário precise utilizar um outro antiparasitário, por exemplo, um cloridrato de imidocarb, né, para poder combater a doença a fundo. E aí, seu veterinário vai saber fazer o, o tratamento. Mas o que eu quero é que vocês se conscientizem que é necessário utilizar medicamentos de controle para prevenção dos carrapatos todos os meses, para evitar que o seu cão tenha muitos carrapatos. Cada fêmea de carrapato chega por 3 a 4 mil ovos no seu ambiente. Então, um carrapato fêmea que tenha subido no seu cão durante um passeio no parque, durante o um passeio na pracinha, sugou o sangue, chegou no seu apartamento, na sua casa, no seu quintal, não importa onde. Ela vai para o ambiente, ela vai pôr 4 mil ovos lá. Se no seu ambiente não tem predadores por o carrapato, são 4 mil novos carrapatinhos. Você acabou de infestar o seu apartamento, mesmo que você mora no 15º andar. Entendeu? E aí, 4 mil carrapatos subindo no seu cachorro e sugando o sangue dele. É claro que o seu cão pode ficar doente com uma anemia por conta do carrapato sugando sangue. Mas não quer dizer que ele, esses carrapatos estejam contaminados ou não. Mas quanto maior o número de carrapatos, maiores as chances do seu cão... Poder se contaminar, né? É uma questão simples, né? Então, essa é a pegada. Não, para você não gastar dinheiro com tratamento, cara, não é barato. Quanto, quanto custa um hemograma aí? para meu amorzinho, você quer participar do vídeo também? Quanto custa um hemograma aí na sua cidade? Coloca aí, cara, 40, 50, 70, 80, 100 reais às vezes. Quanto custa a consulta com o seu veterinário? 80, 100? Obrigado, meu amor. Carambola. Negócio gosta de carambola? Carambola docinha. O que acontece? Quanto custa um veterinário aí na sua cidade? 80, 100, 150 reais a consulta? Então você faz a conta, veterinário, mais consulta, mais ah, vamos colocar um PCR. Cara, PCR é pra cima de 300 reais cada PCR. Você entendeu? Fora um medicamento, você vai comprar uma caixa de doxiciclina para você tratar o seu animal, você vai pagar aí mais uns 30 reais. Aí você vai pegar mais um outro antibiótico, mais uma aplicação, um antitérmico para tirar a febre, mais. Cara, e seu cachorro não precisa de transfusão de sangue. Então, meu, não vai ficar barato. Vai ficar caro o tratamento da doença do carrapato. Então, a melhor forma eu falar... <laughs> a melhor forma de você é, não gastar dinheiro é você investir na prevenção. Quanto custa um Frontline, Max 3, uh, Next uh, Bravecto, esses produtos aí? Ah, é caro, doutor. Eu sei que é caro 40, 50, 60 reais por mês para você prevenir. Só que é 40, 50, 60 reais todos os meses ao longo de um ano. 600 reais no ano você vai gastar. E se o seu cachorro ficar doente, você vai gastar 600 reais de uma única vez, quer dizer, mais de 600 reais. Só que de uma única vez, entendeu? Sem choro nem vela e ainda corre o risco do seu cão morrer, como tantos de outros animais que eu já atendi. Na minha clínica, que acabaram morrendo. Então, esses são os macetes. Vou deixar a playlist para vocês assistirem o vídeo completo. Estou fazendo uma viagem por todo o Brasil. Estou aqui na sala de Espírito Santo do Pinhal. Uh, comenta nesse vídeo, dá joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações. Vê as playlists lá de todos os vídeos, lives que eu gravei sobre isso, explicando passo a passo. Eu tenho um curso também específico sobre isso. Como acabar com os parasitas dos cães? Vou deixar o link na descrição do vídeo. Tem vários e vários. É, é, links de outros vídeos de cursos que eu tenho para você poder se aprofundar mais, tá bom? Vem comigo, um grande abraço para vocês. Tchau.